Oi meus amores, tudo bem com vocês? Boa tarde, sejam bem-vindos a mais uma videoaula de matemática. Na aula de hoje, meus amores, a gente vai fazer as páginas 49 e 50 do nosso livro de atividades e vamos falar um pouquinho sobre as medalhas que o pessoal comprou para o campeonato, certo? Então vamos lá, página 49. Durante algumas semanas, os amigos da rua juntaram dinheiro para comprar medalhas para o campeonato. Complete o total de cada um. Então, vamos olhar aqui. Ó. A Carla tem uma cédula de 5 e uma cédula de 10. Quantos reais a Carla tem se juntar o 5 e o 10? 10 mais 5 ou 5 mais 10, quanto que dá? Isso mesmo, 15 reais. Então, a Carla tem 15. Coloca o número aí. Muito bem. O Marcos, ele tem 5 reais a mais do que Carla. Então, olha só o que a Pro fez aqui para vocês entenderem, tá? Não precisa fazer isso no livro de vocês, não. A Pro tá fazendo aqui só para vocês entenderem, tá? Então, a Carla, nós vimos que ela tem 15 reais. Então, a Pro fez aqui 15 uh, bolinhas, né? Representando os reais da Carla, Certo? Muito bem. Ó, oh, tem 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O Marcos, ele tem 5 reais a mais, né? Então vamos fazer mais 5, ok? Então, 1, 2, 3, 4, 5. Agora vamos contar tudo para saber quanto de dinheiro o Marcos tem. Aqui já tinha 15, lembra? Da Carla. Então, guarda o 15 aí na sua cabeça e continua a contagem a partir dele, tá bom? Então, 15 já tá aqui. 16, 17, 18, 19, 20 reais. Então, o Marcos tem 20 reais. Certo? Perfeito. Então, Vamos para o Júlio, olha só o Júlio, ele tem uma cédula de 5, uma cédula de 10 e tem uma cédula de 2. Quantos reais o Júlio tem, galerinha? A gente já sabe que o 5 e o 10 aqui, ó, juntos, dão 15, certo? 15 mais 2, quanto dá? isso aí 17 então vamos colocar aqui 17 reais muito bem ali então agora tá ali tem 5 reais a menos do que julho a menos quando tiver sempre essa palavrinha menos quer dizer que tá tirando tá então vamos ver o Júlio tem R$17,00, a Pro fez aqui 17 bolinhas, tá? Se vocês quiserem conferir, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 bolinhas, certo? Ali ela tem R$5,00 a menos, então eu vou tirar... Cinco bolinhas para descobrir quantos reais a Lia tem. Para eu tirar, eu vou fazer uns, uns risquinhos como se eu estivesse cortando, tá bom? Então, olha lá. Um, dois, três, quatro, cinco. Tirei os cinco reais que a Lia tem a menos. Vamos ver quanto que sobrou. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 reais. Sobrou então, é o que ali a Lia tem. 12 reais. Certo? Se você precisar, pausa o seu vídeo aí para completar direitinho, tá bom? Depois você continua. Muito bem. Agora, esse aqui, ó. Com o dinheiro que os amigos juntaram, eles conseguiram comprar. Dezenove medalhas, galera. Olha só quantas medalhas né, eles conseguiram. Que bom! Dessas dezenove medalhas, oito eram de bronze, cinco eram de prata e algumas eram de ouro. Nós temos que descobrir, então, quantas eram de ouro. Desenhe as medalhas no quadro para descobrir. Então, vamos lá, bronze. Tá falando aqui ó, que oito eram de bronze. Então, vamos desenhar oito medalhas ali no bronze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Muito bem, se você precisar, pausa o seu vídeo, tá bom? Certo? Então, oito de bronze. Cinco eram de prata, então vamos fazer cinco medalhas de prata. Uma, duas, três, quatro, cinco. Para a gente descobrir, pessoal, quantas eram de ouro, vamos precisar saber quantas já tem, né? Então vamos contar, ó. Aqui já tem oito, certo? mais 5, quanto será que dá? 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então aqui juntando bronze com prata, já tem 13. E ao todo são 19. O que que a gente vai precisar fazer? Fazer as medalhas de ouro contando até chegar no 19 para saber quantas Medalhas de ouro eles compraram, certo? Então, ó, aqui já tem 13: 8 mais 5, 13. Então, vamos continuar: 13, agora de ouro, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Olha só, então, nós precisamos, nós precisamos, não. Nós descobrimos que eles conseguiram comprar uma, duas, três, quatro, cinco, seis medalhas de ouro. Certo, meus amores? Deu para entender? Tá tranquilo? Então, muito bem. Próximo. Último pessoal. É um desafio. Olha só. Para pagar esse livro de esportes, quais cédulas e moedas você pode usar? Desenho. Aqui nós temos um livro de esportes com o preço aqui, ó, na etiqueta. R$ 23 custa esse livro. Aqui, meus amores, vai ficar a critério de vocês. Cada um vai pensar no seu jeitinho de fazer R$ 23,00. Quais cédulas você quiser usar, quais moedas você vai querer usar, fica aí ao seu critério, tá bom? Só tem que dar 23. São várias e várias opções, então cada um faz o seu, certo, meus amores? Então é isso, super beijo e até a próxima aula.